Por isso vamos todos gritar para um país mais pobre. Tretas num café virtual. Poder é a pior coisa que há. Eu sou geneticamente contra o poder, seja ele de quem for. Tretas num café virtual. Portanto, 6%. 6% de. Tretas num café virtual. E até não sei se a certa altura não é bom haver 6 meses sem democracia, mete-se tudo na ordem e depois então vem a democracia. Tretas num café virtual. Não mais Jesus, já né? Já né? Tretas num café virtual. Às terças-feiras, na Telefonia da Amadora e TV Amadora. Olá, bem-vindos às Tretas no Café Virtual, com hoje Jacinto Furtado e Paulo Ideias a comentar e comigo, Helena Durães, a moderar e, por vezes, algumas escassas, a opinar também. Não, a opinar sempre. Às vezes. Então, estão bem dispostos? Boa tarde. Sobreviveram a este calor infernal ou nem por isso? Hoje assim está um bocado vermelho. É t-shirt. É a t-shirt que só que está vermelha, porque não, o vermelho de raiva não se transmite assim. E de qualquer das formas, isso ainda, olha, ainda há bocado me enviaram um meme, aliás para vocês também, sobre essa questão do sobreviver a este calor. É que há muita gente para aí a dizer que morre de calor, mas é, no fundo é só dar falsas esperanças. Oh Paulo, já viste como é que o Jacinto começa esta conversa? Isto, o calor ataca-lhe ali a moleirinha, pronto. Não, agora quero saber o que é que está aí a irritar. A Alguma mim? coisa que tenha acontecido Não. Neste país e neste mundo que o tenha irritado desde a semana passada? Nada. Nada? Fantástico. Pronto, é hoje que vai concordar sempre com o Paulo. Mas eu concordo sempre com o Paulo. Ele Mais não seja, por concorda. vezes concordamos que discordamos. Concorda que discorda. Exatamente. Ora, parece que Joe Biden já não será candidato à Casa Branca e tudo aponta, ainda não está certo, mas tudo aponta que seja a vice-presidente Kamala Harris a ser a candidata à Casa Branca. Como é que viram esta Lá vai ter que sair desistência? o outro meme. O Biden já estava com a mala feita. Nós já tínhamos falado desta situação a semana passada, sobre esta insistência de Biden ser candidato. Como é que viram esta desistência pelo próprio? Com estes Foi dois que uma a terra há decisão bem de comer. tomada? Como? Com estes dois que a terra há de comer. Foi Bem, uma boa decisão. acho que foi. Achas, Paulo? No final, sim, acho que. Mas acho que deve, não, há de certeza ali problemas de saúde, não é? E depois também apanhou o Covid, não foi? Mas pronto, o Covid hoje em dia Covid é 2 dias, toma o Benadryl e depois está a andar. Pelo menos cá, não é? Nos Estados Unidos deve ser parecido. Mas penso que há ali outros problemas de saúde. E aquela idade já não perdoa. Esta troca é, pode. Mas até, eu hoje passei por umas notícias e até vi que as percentagens estavam. Não estavam. Eu até pensava que fazendo esta troca e que depois daquele aquele tiro na orelha, que o Trump disparava a percentagem, mas a coisa está. Penso que anda ali ela por ela. Olhar, o tempo tem que pedir ao amigo lá do Putin para mexer nos programas informáticos. Jacinto. Para dar uma ajudinha. Epa, pois, aqui, só para começar por dizer, no seguimento daquilo que o Paulo estava a dizer, que eu aparentemente também me enganei, porque eu estava à espera que Kamala Harris tivesse uma aceitação menor do que aquela que teve, e o facto é que. Em poucas horas, a diferença não é muito, aquilo até deve estar dentro da margem de erro, mas já está 2 pontos à frente de Trump. Epa, e depois, bem da verdade, Biden não desistiu de ser candidato, desistiu de se candidatar, porque ele não era candidato, ele não tinha sido confirmado ainda pelo partido. Ele só disse que não se vai candidatar. Neste momento ela também não, porque o partido ainda Exato. vai ter que Exato. Ela ainda vai ter que aceitar a também não é candidatura candidata. dela.
Isto nos Estados Unidos é um bocado, parece as últimas eleições que tivemos cá também, que começa a propaganda política, começa não sei quantos meses antes. Não sei, estás a falar daquelas eleições em que há tipos que são eleitos e depois até negociam metade do mandato para serem presidente da Assembleia da República e depois vai-se olhar para lá. Onde é que ele está? Ah, está em Bruxelas. O Jacinto não perdoa estes casos de pessoas que são eleitas para um cargo e depois a meio vão para o outro. Não, sobretudo porque em alguns casos eu acredito que há outras intenções. Não. É assim, não se aproveita. Por acaso era uma situação que eu acho que devia ser revista na lei. Achas que não devia ser permitido? Não. Lenda, vamos ver uma coisa. Marta Temido foi cabeça de lista, já não sei por que círculo, nas legislativas. Certo. Ou seja, as pessoas foram votar, e estou a falar no exemplo dela, foram votar nela porque a criou na Assembleia da República. Nós sabemos que grande parte foi porque ela vestia uma camisola cor-de-rosa. Mas outros não, votaram porque queriam Marta Temido na Assembleia da República. Houve quem votou? Votou também Francisco Assis para a Assembleia da República. Inclusive, Francisco Assis foi protagonista daquela cena, assim, meio rocambolesca na Assembleia da República, que é, eu sou o Presidente, não tu és o Presidente, o Presidente agora sou eu, agora então, pronto, és tu e eu fico a seguir. E entretanto, é candidato a um outro cargo, é eleito. E como é que isto vai funcionar? Daqui a 1 ano e 9 meses, desiste de Bruxelas para vir para assumir outra vez o mandato na Assembleia da República? Portanto, isto é uma palhaçada. Isto é o que, aliás, eu já os chamei e volto a dizer. Isto é uma burla democrática. Os eleitores foram burlados. E estou a falar destes dois exemplos, podia falar de mais. E outras pessoas também interrompem mandatos. Eu, quando muito, se esta situação fosse permitida, então devia haver novas eleições. E falo aqui ao nível do Conselho, que aconteceu isso aqui na Amadora, portanto, devia haver novas eleições. Mas isto, como que quem está lá dentro faz as próprias leis, para eles é um bocado complicado. Portanto, isto volta-se aqui a dizer que, se calhar, voltamos à semana passada, o povo é que tem que se Não, começar a impor eu só esta parte. ponho, eu só admito que um mandato, seja de um deputado, seja de um autarca, seja interrompido ou seja suspenso, por ele ir para o governo. Para ir para outras eleições e para outro cargo. Não. Não. Porque enganou, os eleitores votaram eu. É interessante essa vossa perspectiva de. Ou seja, no fundo, é de alterar a lei e, portanto, criar aqui algum tipo Não, porque de isto no coisa fundo anda tudo ao mesmo. que Qualquer dia andou a trocar de lugares. Olha, agora vou-me candidatar ali. vejo tu para aqui que eu vou para Vejo aí. para aqui que eu vou para aí. Que é para a gente poder continuar. Sim. Não tem grande jeito, até porque estas pessoas são as que fazem, quando é a campanha eleitoral, são elas que dão a cara e muita gente vota nessas pessoas. No partido, mas porque gostam da pessoa que está a concorrer ou que se vê nessa pessoa. E isto de sair é quase que então, mas votei e agora é outro elemento que vai ocupar aquele espaço, aquele cargo. Não é, não, acho que devia ser revista esta situação. Muito bem, deixamos aqui esta sugestão. Mas Entretanto, esta semana, deixamos ficar claro, aqui, claro. foi também a notícia, esta questão de Marcelo promulgar alguns dos diplomas que tinham sido votados no Parlamento, não é? Tinha que ver com a descida do IRS, por exemplo, e com também o fim das cotas. Pergunto se, peço imensa desculpa, mas isto passou aqui. Ah, aqui, o INEM, não sei, pronto. Comecei a falar do orçamento e isto começou aqui. Não, Mas, nós não ouvimos nada. A minha nada, pergunta zero. era, portanto, Marcelo promulga, o governo vai ter que executar, o IRS vai descer já este ano, ou acham que não? Qual a ideia? Não era para 2025 essas Mas, situações. pelos vistos, há aqui a possibilidade de ser ainda este ano.
Acham que o governo vai manter essa ideia de fazer a alteração apenas no próximo ano? Eu sempre ouvi, há aí uma data de situações que saíram que eram só para 2025, não era? A partir de janeiro. Portanto, eu continuo com a ideia que será nessa altura. Vamos ver aqui, e é o que se fala agora muito, é exatamente nas contas, com estas situações todas, como é que vão ficar aqui as contas de. Porque está-se aqui a ver muitas situações e estas baixar de aos IRCs, IRS, há outras, as portagens também eram só para janeiro. Isto das duas uma, ou vai-se aqui descobrir alguma coisa que depois faça a compensação destas contas, e normalmente é um outro imposto qualquer. Exato. Portanto, eu só vejo essa situação como é que é. Seja, as pessoas, se perguntares a alguém, que as pessoas dizem, epá, isto devia ser já. E todos nós é assim, quer se aquilo der mais uns tostões no nosso recibo de ordenado ao final do mês, toda a gente quer é que seja já. No entanto, eu para ser já, e que me criem outro imposto qualquer, que é o normal, é que eu tenha que pagar mais. Algo no tipo que muitas vezes depois acaba por ser superior àquele que estão a tirar. Eu também vos digo uma coisa. Deixem estar como está. É uma questão de fazer Agora, o conta. equilíbrio das contas é que eu gostava de saber como é que é feito. Porque isto de estar a dar tanta benesse, a retirar tantas situações, como é que depois as contas no final estão equilibradas? E, não é? Para não se entrar aqui depois neste jogo, este governo, já falámos aqui várias vezes, ia ter aqui uma dificuldade tremenda. Por um lado, eu dá-me ideia que, e como já vos disse, que eu acho que isto vai arrebentar, portanto, vai haver, tínhamos falado aqui, eu aposto numas eleições a breve. Portanto, se calhar isto acaba por ser aqui uma campanha quase eleitoral de fazer aqui uns baixamentos em certos impostos e IRS e companhias e depois passar a culpa para os outros. Vamos ver. Vamos ver. Jacinto, também está preocupado com as contas ou não? Não. Não, Eu nada. estou preocupado, com esta questão que está a ser colocada. Eu confesso que ainda não li as leis que emanaram da Assembleia da República. Mas a lei devia dizer a que períodos é que aquilo diz respeito, seja o que for, seja aos escudos, seja ao IRS. Se tem a discutir se é 24, se é 25, é porque aquilo não tem lá datas nenhumas. Se aquilo não tem lá data nenhuma, então pode ser 35. É tão simples quanto isso, quer dizer, Não dê então ideias assim. faz-se a lei e não se diz, e não se diz. Eu não sei se não diz, é. Eu não sei se isto não é uma falsa questão que está a ser levantada. É que se calhar aquilo diz 25 e agora anda-se para aqui com a conversa do 24, ou diz 24 e anda. Não sei. Mas esta questão a ser verdadeira, andar-se a discutir, então, mas é quando? É 24 ou é 25? É porque a lei não diz. Então, se a lei não diz, é um falso problema para o governo. Mas Aplique quando lhe der mais jeito. pegando aqui nas palavras do Paulo, também acha que não se vão entender nas contas e que possivelmente teremos umas eleições mesmo aí à porta outra vez, ou não? Ainda há espaço de negociação? Eu já acreditei mais nisso. Porque o que eu acho é que quem fizer cair o governo vai pagar a fatura. Portanto, vai andar toda a gente a fugir. A ideia que eu tenho é que está toda a gente a Ah, ver se o Pedrinho faz. como depois vamos ver. Depois vamos ter. O que vamos ter para aqui é abstenções a torto e a direito. Depois aparecem Sim. alguns líderes parlamentares a dizer: estão a ver, baixámos o IRS, baixámos o IRS. Não, não baixaram, até abstiveram-se. Não tem nada a ver com isso. Foram os tais patetas que não cumpriram sequer a função deles, que é estarem lá para dizer que sim ou que não. Abstiveram-se, baldaram-se ao trabalho. E eu acho que os patetas a baldarem-se ao trabalho e a absterem-se é o que vai haver mais daqui para a frente. Mas eu, pronto, o próximo orçamento do Estado é que, quando for apresentado, é que vai ser crucial nessa situação. Aliás, e não te esqueças de que é o primeiro orçamento do PSD.
porque aquilo está a ser Exatamente. executado é do PS. É nessa altura que eu, epá, Diga. jogo as minhas fichas todas, que eu acho que há ali malta que está mortinho. Epá, Para ir mas lá está, para eleições. se o PS votar contra o Chega, o Chega. Se o PS votar contra, já sabemos que o PCP e o Bloco de Esquerda não se vão votar contra também, o orçamento chumba. Ou então o Chega tem que votar ao lado do PSD. Se abstiver, aquilo passa. Eu acho que vai para aqui uma grande jogada de abstenções. Porque essa situação que tu estás a dizer, por exemplo, do PS votar contra e o Chega a abster-se, fica sempre um trunfo para o Chega, né? Não. Porque E ele vai abster-se. se o PS votar contra com os votos de esquerda, como é que é? Com os outros votos de esquerda, que votam sempre contra, portanto aí não há nada que saber, o orçamento está chumbado. Pois, por isso é que eu digo. O Chega é que fica sempre com. Epá, não fomos nós. Exato. Portanto, Sim, por esta isso é que decisão foi. vai haver aqui. Eu acho que vai haver aqui. O grande jogo é. Estão todos à espera Entre que o quem é outro o passe. Chega. Não, Exatamente. está toda a gente a fazer. A ver se o outro A cai. ver se cai, mas só para baixinho. Isto acaba por ser quase um governo de marionetes, pá, anda ali. Porque isto é uma situação muito complicada. Entretanto, não sei se viram, mas na semana passada o nosso presidente da Assembleia da República deu uma entrevista em que falou das características. Deve ter um Procurador-Geral da República, que não pode ser uma pessoa calada e tem que ter mais comunicação. Pergunto-vos se isto faz sentido, faça o cargo de Procurador, ou se isto foi uma forma de criticar a atuação de Lucília Gago, que foi muito criticada por esta falta de comunicação. Olha, eu vou nessa Vais tua. passar Eu para o. vou passar para o Jacinto, terminamos já aqui, despeço-me já, porque o Jacinto vai falar sobre isso. Não, não vou, não, não vou, não vou. Então. Mas eu voto nessa tua segunda opção, que foi o É uma Chega. crítica. É uma crítica. Muito bem. Bem, eu começo por dizer que não ouvi a entrevista do Sr. Presidente da Assembleia da República. Ponto número um. Ponto número dois. Por a descrição que vocês estão a fazer, é mais uma patetice. Porque eu estou bem nas tintas se o novo procurador ou a nova procuradora fala e comunica bem ou não. O que eu quero é procuradores competentes que cumpram as leis e que não tenham jogadas politico-partidárias. Isso é o que eu quero. A partir daí, se é homem, se é mulher, se é branco, se é preto, se é azul, se é as bolinhas, se é anão, se tem 2 metros de altura, é a mim indiferente, que seja competente. Que acho que é aquilo que se deve exigir e acabar-se uma vez por toda com a história das cotas e disto e daquilo. O que nós queremos é gente competente e correr com o lixo que lá está. É só isso. Olha, É só não, já é uma tarefa, uma missão complicadíssima. Atenção, impossível nós estamos mesmo. em Portugal. Utópica. Não sei se vocês se lembram também de um caso que foi muito falado com o nosso ex-ministro João Galamba, que houve aquela confusãozita lá no Ministério com o Frederico Pinheiro, que atirou uma bicicleta ou não atirou a bicicleta e tal, aquelas. Lembram-se? Estão acordados dessa Olha, situação? pois. Sim. Pronto, Frederico Pinheiro voltou a dar o ar da sua graça, para vir dizer que está a ser perseguido, que estão a inventar coisas falsas em relação ao facto de ele ter ficado com documentos confidenciais. Acham que este caso terá alguma consequência ou não? Ou que isto vamos andar aqui e tal, e as coisas vão acabar por ficar a marinar. Sim, eu acho que, olha, eu Achas, Paulo? acho que ficou a marinar, mas aquilo foram buscar o telemóvel, não é? Não, mas o telemóvel já tinha sido entregue Sim, acho que na fizeram comissão buscas parlamentar. novamente. Mas Sim. houve umas buscas em casa. O telemóvel tinha sido formatado, não Uhum. é? São consequências. Já dizia a minha avó, quem se mete com eles, lixa-se. Mas pronto, Ei, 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 ei. vamos Espera aí. ver.
Desculpa lá, estás a falar de um bandido que roubou material do Estado e que tinha em sua casa cópias de documentos classificados e secretos. Mas já soube que tinha cópias. Tinha, foi o que apanharam nas buscas. Ah, não sabia disso, não sabia. Estás a falar de um criminoso. Não, mas... Razão, tinha o Galamba. E olha que eu estava a dizer que o Galamba tinha razão. Mas olha que... Tem que ir para uma água das pedras a seguir. Não li nem ouvi em lado... Sou sincero, não li nem ouvi em lado nenhum que tinham sido apanhado... Estás a falar de um fulano que se voluntaria para entregar à Comissão Parlamentar os telemóveis e que chega à casa, faz uma cópia e paga os telemóveis. Ele entregou, de facto, os telemóveis. Estás a falar deste tipo de gente? Pois não tinha conhecimento que tinha sido apanhado alguma coisa em casa do indivíduo. Isso, pronto, claro, já é... todas as cópias da localização dos processos de localização do novo aeroporto, da venda da TAP, patata, todos os documentos classificados que lhe passaram pelas unhas. Mas isto ele é uma. Antes de entregar o computador. Isto é algo que está a ser analisado, né? E vamos esperar pelos próximos capítulos. Se assim for, epá, eu não, por acaso, não, eu vi a notícia de penso, não sei se era no fim de semana, foi no fim de semana sim, que acho que sim. Não foi, foi acho que uma coisa disso. Mas depois não vi o resultado dessas buscas. Até fiquei com a ideia, quando vi que epá, entraram na casa do rapaz, mas afinal não apanharam nada, porque eu depois nas notícias não apanhei alguém a dizer isso. E a ideia foi exatamente essa. Epá. Está sempre poderes mais altos se levantam. É claro que se foi apanhado pelas buscas, esses documentos classificados e que se está comprovado toda essa situação, rapazito, olha, temos pena, vais ter que te chegar à frente. Portanto. Vamos ver se vai acontecer algo de novo ou não. Jesus me quer dizer Sim, algo. quero, é que já Ah, diga. agora, no meio aí dessas manipulações todas jurídicas. Não nos podemos esquecer que na revisão das medidas de coação, o juiz de instrução mandou devolver os 600 mil euros que tinham sido obrigados a depositar pela empresa lá de Sines, naquele processo que conduziu àquilo que nós sabemos no dia 7 de novembro. Portanto, cada vez mais o castelinho de cartas construído pelos senhores romancistas do Ministério Público está a cair. E continuar a não haver consequências. Aliás, acho que o teatro Maria Vitória, Teatro Maria Vitória vai estrear, acho que em setembro, uma revista que tem como título "E não vai ninguém preso". E esta é a pergunta. E não vai ninguém preso? É que estes crimes que são claramente cometidos pelo Ministério Público, e não vai ninguém preso? Olha, bom teatro. Talvez o teatro responda. Vamos terminar por aqui. Acho que vocês não querem falar mais de gêmeas, pois não. Já chega. E pois sim. É Não, que eles roubaram mas com a já está, geração. já está, já está na hora de terminar. Porquê? Eu já sinto que tem alguma coisa a dizer sobre as gêmeas. Não. Sobre as gêmeas, eu não sei. Tá, O posso caso das comentar o quê? gêmeas, por assim Posso dizer. comentar que assisti praticamente a toda a inquirição à Maria João Bueda, Sim. e assisti mais uma vez ao artista de circo que acho que se esquece que está na Assembleia da República e acha que continua a estar num espetáculo a dizer que. E acha que as pessoas que nos estão a ver, as pessoas que nos estão a ver, não interessam para nada. Aquilo é uma comissão de inquérito parlamentar, não é para artistas de circo. Mas, pegando nos artistas de circo, não quero deixar de referir a verdadeira canalhice que foi feita nos Açores, proposta pelos artistas de circo do Chega, mas que tiveram o compadrio e a cumplicidade do PSD, que foi criar uma lei que pais desempregados deixam de ter acesso às creches para pôr as crianças, ou então ficam para o último lugar. Ou seja, as crianças que mais apoiam necessitam, os pais mais apoiam necessitam, são aqueles que são espezinhados por estes canalhas. É bom que comecem a abrir os olhos e a perceberem ao que vem, ao que esta gente vem. Muito bem, fica aqui este apelo que não quer mais reforçar. Antes de passar para o Paulo, queria apenas deixar aqui uma nota, porque o nosso ciclista que esteve no Tour de France
O João Almeida, que chegou ao quarto lugar, que foi assim uma coisa espantosa para o É nosso o melhor nacional. português desde 1979. Realmente, desde Joaquim Agostinho, portanto, deixar aqui esta nota de felicitação. Veremos o que é que nos trazem os Jogos Olímpicos, que começam também no final desta semana. Temos muitos atletas e muitas esperanças, e temos pelo menos três atletas da Amadora. Portanto, Helena, e estamos ficamos muito bem aqui do João representados. Almeida, que parece que vai ser um dos cabeças da equipa na volta. Portanto, Também veremos. provavelmente, tu não disseste, passou-te aí despercebido, Nuno Borges, pá, que ganhou em Nuno Terra Borges, Batida, exatamente. ao Nadal, Para a ao ATP. Rafael Nadal. É lá, não é todos os dias que se foi, tem uma vitória destas, É e verdade. pronto, para o E Tuga. penso que também estará nos Jogos Olímpicos, E penso eu. vai estar nos Jogos Olímpicos, vai. Aliás, a preparação dele agora é para os Jogos Olímpicos. Foi uma vitória estrondosa, ainda para mais quem foi? Nadal. Outro, pronto, vamos terminar, não é isso? E eu vou-vos dar aqui um nomezinho que vocês coisas, que é o. Não, tu já sinto a primeiro. Epá, não, quero só deixar aqui uma recomendação musical para ouvir durante esta semana. O tema de Zeca Afonso, Como Se Faz Um Canalha. Está bem, é sempre bom. Zeca Afonso é sempre bom. Exatamente. É, pronto. Eu ia falar do Benu. Dizem vocês, mas quem é Benu? Quem é Beno? Benu, pronto, Benu é um asteroide que vai passar aqui ao lado do nosso planeta e que está por estes indivíduos da NASA todos em polvorosa, porque pronto, a trajetória é um bocado complicada. Portanto, vamos lá ver se o Benu se põe a jeitos, senão temos que procurar. Ou seja, já estão os dinossauros todos preocupados. Pronto, o Venu é um asteroide, está em colisão com o planeta e equivale a 22 bombas atómicas. Portanto, Ok. vamos aqui. Eu vou continuar a acompanhar o Venu. Ok. Depois vou-vos contar uma que foi de um homem que foi contra uma parede. E estas coisas de ir ao telefone, foi contra a parede. De um restaurante, bateu na parede, mas depois entrou no restaurante, pediu a ementa, comeu e morreu de seguida. Sabem qual é a moral da história? É pior a ementa que o cimento. Olha, tínhamos cuidado com aquilo que comem nos restaurantes. Exato. E até para a semana. Deusinho, até para a semana. Até para a semana. Bom calor, não, está bom. Por isso vamos todos gritar para um país mais pobre. Tretas num café virtual. Poder é a pior coisa que há. Eu sou geneticamente contra o poder, seja ele de quem for. Tretas num café virtual. Portanto, 6%, 6% de. Tretas num café virtual. E até não sei se a certa altura não é bom haver 6 meses sem democracia, mete-se tudo na ordem e depois então vem a democracia. Tretas num café virtual. Não, mas Jesus, jamais. Jamais. Tretas num café virtual. Às terças-feiras, na Telefonia da Amadora e TV Amadora.